Nossa! Nossa! Que susto, cara. Que susto. Não. E passa. Hoje nasceu. Foto na tela. Mas eu fui. Gente, pega o. Então mata as firmas. Mata essa bicha feia do senhor. Tô voando, galera. Tô voando. Eu, essa cara. Mata! Oh, não acredito que eu matei, cara. Mata outro stick. Mata, velho! Mata! Nossa! Mata esse velho aqui! Mata! Oh, não! Mata nele! Nossa, bateu esses duas! Morri duas caras, cara! Galinha! Galinha! Ai, ai! Morri! Morri, galera! Eu morri! Eu morri! Eu morri! Velho! Vem cá! Mata! Sou besta! Essa bosta de jogo é muito legal! A bosta de esse bicho da cara! Nossa, matei as duas de novo! Mata! Eu também se quer atender a pessoa. Fala sério, que. É, fala sério mesmo. Mata! É.